Bem-vindos à Ação Magda, eu sou o João, esse é o Valdir. Vai! Bem-vindos à Ação Magda, eu sou o João, esse é o Caldeirão. E hoje, mais um vídeo da iniciativa Cinemateca, nessa configuração diferente, que você já aprendeu a gostar. Hoje eu tenho aqui convidados simplesmente excepcionais. Primeiro ele, que está sempre aqui comigo, meu amigo, meu irmão, Iago Hudson. Tudo bem, Iagão? Como é que tá? Oh, beleza, tamo junto aí. Ele, que é um dos meus grandes amigos, é uma das pessoas com quem eu mais converso sobre cinema ultimamente. Meu amigo, Fábio Raimundo. Fala, Fabião, beleza? E aí, João? Tranquilo, beleza? Obrigado mais uma vez aí pelo convite. E ela, que é uma aficionada por filmes de terror, desde que assistiu os filmes da Hammer, ainda pequenininha. Seja bem-vinda, Paty Fang, tudo bem? Tudo bom? Obrigada pelo convite. E hoje essa galera tá aqui porque o assunto é simplesmente sensacional. Vou falar de um clássico e suas continuações: O Massacre da Serra Elétrica, agora no Caldeirão Nerd. Ó, molequinho. Voltamos agora até a década de 70, mais precisamente para 1974. Para falar de um dos maiores clássicos de todos os tempos, dirigido por Tommy Hooper. Hopper? Hopper é o do Stranger Things, né? Dirigido por Tommy Hooper, o Massacre da Serra Elétrica chegou aos cinemas, provocando muita polêmica. Até 74, a figura do assassino, grandalhão, mascarado, não era muito usada no cinema. Foi depois daqui que essa figura passou a ser tão utilizada. Patifang, onde você estava? Quando você viu o Massacre da Serra Elétrica pela primeira vez, você tinha quantos anos? Estava onde? Alguém te indicou? Você assistiu sozinha? Enfim. Na real, eu nem lembro se eu vi primeiro o um ou dois. Eu não me lembro disso, porque, né, faz muito tempo. E são muitos filmes que eu vejo, então eu realmente não lembro se eu vi o primeiro ou o segundo. Porque eu lembro que o segundo ele passava muito na TV. Isso. E aí eu não lembro quando eu vi o primeiro, se eu vi antes ou depois, mas provavelmente foi aqui em casa mesmo, provavelmente foi em VHS, né? Não foi na TV, eu acho que foi em VHS que eu vi. Ô, Fábio, então, e a minha pergunta para você é simples: você considera o Massacre da Serra Elétrica um slasher? E por quê? Então, eu acho assim, ó, por essa questão de ter alguém, né, disfarçado, tipo assim, alguém que usa, né? Digamos assim, coloca meio que um disfarce ali, que é uma máscara, tal, né, por trás daquele rosto deformado e tal, e que persegue a pessoa, né, com o intuito apenas de liquidar a vítima, tal, né, eu já considero que o Massacre da Serra Elétrica, ele entra com alguns elementos de slasher, né, nesse aspecto, né, porque a gente pega, por exemplo, acho que eu já tinha dito para você em outro momento, né, aquele filme do, eu volto com aquele filme do Mário Bava, Banho de Sangue, lá de 71, né, que tem sempre em algum momento assim, ó, alguém correndo, alguém se distanciando do psicopata, do assassino, e alguém é pego, ou por uma foice, ou por uma lança, né, ou um facão, o que quer que seja. Então eu considero assim, ó, que ele tem elementos sim de slasher. Ô, Iagão, você, o Iago, ele não gostava de filme de terror, né, Iago? Não gostava. Não Eu tinha um cagaço. gostava, Paty. Não gostava, cara da Paty. Ele não gostava, Paty. Nós temos um grupo, aquele que você entrou há pouco tempo, e a galera posta lá, manda link, enfim, tal, né? Aí ele começou, pegou gosto pela coisa. Ô, Iagão, você assistiu o Massacre? O que você acha do filme? Você gosta? Enfim, fale um pouquinho. Eu não assisti recentemente o Massacre da Serra Elétrica, o tanto que eu tenho que reassistir, né? Mas eu tentei assistir quando criança, tive medo e, sabe, tava passando numa tarde do SBT quando criança. Era pesado e passava tarde. Aí eu, Sim, caramba, passado. eu assisti aquilo, eu fiquei com medo. Aí eu mudei de canal. Foi essa a minha experiência quando criança, lógico. Aí depois eu assisti, eu acho que o terceiro na TV fechada, mas eu nem lembro mais. Não é tão forte que nem o primeiro, né? O primeiro que tinha sangue demais. Tipo, era mais sério, né? Vocês acham o Massacre da Serra Elétrica, depois de tantos anos vendo filmes extremos, tipo como pegar assim, Hollywood, o Albergue, Jogos Mortais, ou filmes extremos lá da França,
como a invasora, o martir, enfim. Vocês acham que ainda hoje o primeiro massacre da Serra Elétrica ainda é brutal, ainda é impactante? Eu acho. Eu vejo assim, ó, eu assisti recentemente naquela cópia em DVD da Obras Primas, no box do Tobe Hooper, né, que tem inclusive os dois primeiros massacres da Serra Elétrica, que é a direção dele, claro, né? Sim. E eu vejo assim, ó, é interessante, né? Um filme de 74, a gente está em 2020, e revendo assim o filme, sabe? Você mergulha naquele universo e você vê que realmente assim, é um negócio cruel mesmo, sabe? Aquela coisa de... aquela família de, tipo, pessoal fora da casinha ali, aquela mesa do jantar, sabe? E eles dando risada ali, da menina Sally lá, né? Toda desesperada, querendo tentar fugir logo daquela família louca, né? E eles rindo tal, e tem aquela cena em que eles trazem o avô deles e pega aquele martelo para dar na cabeça da menina tal, até que ela consegue sair. Aquilo ali é angustiante. A cena que o Leatherface vem atrás dela ali, né? Que encontra aquele cara lá com o caminhão e tal, que ele ajuda a menina até ela pegar lá para conseguir fugir de fato. Eu acho o filme ainda perturbador, Massacre da Serra Elétrica de 74. Para mim é, né? Assim, ó, se tu parar para pensar mesmo o que está acontecendo ali, né? E eu gosto muito daquela ambientação suja, sabe? Aquela ambientação assim de coisa assim clássica mesmo, mas que ao mesmo tempo tem ainda uma essência que ainda choca as pessoas, né? Eu revi a franquia recentemente porque eu fiz uma live sobre o Massacre da Serra Elétrica e assim eu reparei que o Leatherface ele vai aparecer assim depois de 20 minutos de filme e é uma coisa assim que você vai vendo as outras partes e aí chega numa parte que ali entendeu no, nos créditos iniciais já aparece então você vê essa mudança né conforme o tempo vai passando. Lógico que é brutal, né? Imagina, é uma família que pega as pessoas, arranca a pele das pessoas, se alimenta da carne dessas pessoas, né? Não, não é uma coisa leve ou normal, não é para ser considerado, né? Deixa eu contar a minha experiência com o massacre. Eu conheci o massacre da Serra Elétrica, o primeiro, né? Acho que nos anos 80, e não foi vendo o massacre. Tinha um filme nos anos 80 que passava muito na tela quente e depois na sessão da tarde. É um filme chamado Curso de Verão. Maravilhoso, adoro. Isso mesmo, o Mark Hamill e a Chrissy Allen, acho. E nesse filme, o Mark Hamill, ele faz um professor de educação física, que ele tem que dar aula de matemática, enfim, whatever. Só que ele é um professor meio descoladão, enfim. E na sala que ele pega, tem dois alunos que são apaixonados por Massacre da Serra Elétrica. Mas são muito apaixonados. E aí eles falam durante o massacre o filme inteiro, né? Até que no final do filme, do Curso de Verão, eles conseguem, não sei, não me lembro direito, mas eles conseguem exibir o filme na sala de aula. E a galera fica chocada. E tem aquela cena também, ele começa a dar umas aulas totalmente diferenciadas, tudo, aí resolvem afastar ele e colocar uma professora substituta, e quando ela chega, né, esses Isso. dois, né, alunos, juntamente com os outros, tinham feito toda um cenário, uma encenação ali, que ela ficou horrorizada. É Isso. maravilhoso. Maravilhoso. E aí, depois que eu vi esse filme, eu fiquei assim, caramba, tem que ver esse filme, né? Eu, assim como a Patty, eu também, eu comecei minha vida como filme de terror através do Drácula do Christopher Lee. Eu sempre assisti filme de terror, desde moleque. E aí eu fiquei, caramba, como é que eu não vi esse filme? Né? Nos anos 80 ele era proibido aqui, né? No Brasil. Aí eu consegui uma cópia em VHS, não sei como, acho que foi na Liberação logo. Fui assistir. Cara, eu achei o filme, minha cabeça explodiu. Eu fiquei dias pensando naquele filme, nesse aspecto que o Fábio falou, aquele filme sujo, aquele filme parece que é uma coisa proibida de você estar assistindo. E tinha essa aula mesmo de filme Traumatizante proibido. para criançada, né? Ele foi proibido em não sei quantos países, não sei o quê. Parecia Face da Morte, assim, sabe? Isso. Quando você vê Face da Morte pra ser criança e fala, meu Deus, o que eu tô vendo? Não, Uma e assim, né? É baseado em fatos reais, né? Que Isso! é baseado no Ed Gein, né? Isso! Sim, é bem. Não existe nada mais aterrorizante do que um cara de 3 metros de altura com uma motosserra atrás de você no escuro. E o Leatherface, ele é incansável. Eu falei pro Fábio esses dias que ele é uma força da natureza. Aquela cena onde ele persegue a Sally no ato final,
Aquela cena é interminável, porque ele não para. Ela grita a sequência inteira e chora. E ele não para. Ele cai, e aí ele levanta e vai atrás dela. Ele não para. É uma sequência que seja que fica até claustrofóbica. Você chega uma hora e fala assim, viu? Sério, desiste, deixa ele te pegar logo. Sabe, desista, porque ele não vai parar. Então, eu acho isso angustiante, assim, sabe? Eu acho, sei lá, é um filme que deixa você angustiado até os dias de hoje. Tanto é que a minha filha, a Júlia, ela tem 12 aninhos, sabe? E ela adora filmes de terror. Mas esse, eu não mostrei pra ela ainda. Mostra no aniversário dela de 13 anos. Vou mostrar. Vou fazer isso aí. Olha aí, Vou ó. fazer. Ó, Já sugestão tá aí, ó. louco pra ver tudo. E assim, uma coisa que já vou partir um pouco assim para diante. Para mim deveria ser uma trilogia. Eu gosto muito do 2 e do 3 também. Assim, tem umas pessoas que detestam o 2 e o 3, enfim, que só consideram um. Eu gosto muito do 2 e do 3. O segundo filme, eu gosto bastante. Tem gente que critica o segundo filme, que acha muito Adoro. ruim. Eu adoro o segundo filme. Primeiro porque ele tem, vamos falar a verdade, primeiro porque ele tem uma batalha de motosserra, que qualquer filme que tenha isso, não precisa mais nada. Eu acho espetacular. Segundo, eu gosto muito da personagem da Scratch, a DJ. Eu acho ela mais interessante do que a Sally, sabe assim, no primeiro filme. Eu gosto da Sally, mas a Scratch é mais proativa. Em terceiro lugar, cara, o Top Shop, sabe, que fica coçando agora. Eu acho aquele personagem genial. É, como é que é o nome do ator, meu Deus? Eu não vou lembrar, enfim, foda-se. Ô, Fabião, você gosta dos dois também? Ah, o 2 aí que tá. Legal vocês me perguntarem isso, porque para mim o 2 é o meu segundo favorito da franquia. É o O meu primeiro em também. seguida, o 2. O 2 eu acho muito divertido também, muito legal. Ele é assim, ó, ele tem a parte terror e tem a parte que é terrir, né? Mas isso em nenhum momento estraga a experiência do filme. Eu acho sensacional o segundo filme também. E o segundo filme, eu assistia muito ele nas madrugadas da TV aberta. Na parte 2 está a minha morte preferida da franquia toda. Que é qual? No começo, quando Ah, o cara que está dirigindo sim. ali, né? Pronto. Sim, aham. Isso. Muito bom, cara. Esse Essa filme, cena é na época, ótima. foi, na época, foi um fracasso. Na época, né, a galera tava esperando, nossa, o primeiro massacre, é um filme aterrorizante. E aí, quando vem o segundo, o Tobe Hooper, ele muda completamente a chave. Ele faz um filme de humor negro, sabe? E na época a galera não aceitou muito, mas com o tempo a galera foi vendo que o filme é bom. É uma coisa bem delicada isso, né? De você colocar um pouco de humor num filme de terror. Só que eu acho que assim, o 2 ele tem assim o humor na medida certa. Isso. Que Ele já é equilibra, uma né? coisa que se perde totalmente no 4, que vai tentar fazer umas piadas e tipo tem umas frases assim, uns diálogos péssimos. Nossa. E o 3, eu adoro o 3 também. O terceiro, eu acho ele bem esquecível. A New Line comprou os direitos e aí, tipo, ela meio que quis fazer uma nova franquia no estilo Hora do Pesadelo, tá? Enfim. Só que eu acho o terceiro, tem o Viggo Mortensen, é o Aragorn, novinho. Eu acho ele um filme genérico. Agora, o 4, meu Deus do céu, o 4 é pavoroso. Cara, fuja. Iagão, não assista. Fuja. Fuja. O 4 Eu é fiquei tentando muito procurar bom. alguma coisa boa Vou no 4 anotar e eu essa não sugestão. achei. Também não achei. Paty, a única coisa boa do 4 que eu gosto, assim, mas é uma coisa minha que eu gosto muito de coisa ruim. A atuação do Matthew McConaughey, parece que ele saiu, foi do trailer, cheirou uma carreira com o Scarface e voltou e começou a imitar, sabe o Lucas Neto imitando o Foca, drogado? É isso a atuação dele. Eu acho muito engraçado ver o Matthew McConaughey desse jeito. Tem uma Isso, é isso que ele cena. faz. É Eu vou isso que ele falar de uma fala. cena. Acho que é mais no final do filme, assim, que daí, tipo, né, tem lá o jantar, tudo. E aí tá todo mundo ali, assim, e aí uma chance das duas fugirem, né, das amigas lá fugirem, e a outra fala assim: ai, perdi meu sapato. Nossa. Sapato, minha filha! É a tua vida que tá em jogo! Exatamente. Sapato comprou outro depois. A Paty falou uma coisa no começo da conversa que é verdade. O Massacre da Serra Elétrica, ele tem o Leatherface, que é icônico, mas a família toda dele é icônica, né? O vovô, o caroneiro, no 2 tem o Top Shop. Então, assim, tem personagens ali que ao redor do Leatherface
sabe, que são icônicas. E nesse quarto filme, a família é genérica. Tipo, até o Leatherface nem aparece quase. E quando aparece, cara, é de uma vergonha absurda. É. Eu não curto nem o 3 e o 4, menos ainda. Olha que eu tentei, assim, ó, recentemente, eu assisti o 3 e o 4 e pensei, de repente, né, foi época, tal, momento. Mas não, eu vejo o muita gente... O 4 não tem como gostar. Não, não tem, é verdade, eu concordo com você, Paty, não tem como. E aí a franquia ficou enterrada até 2003, então nós tivemos um remake, né, com a Jessica Biel, acho que é aquele Marcos Nispel que dirige, né? É isso, né, se não me engano? Acho que é ele. O remake fez um grande sucesso. Vamos falar um pouco do remake e da continuação dele, que é um prequel, na verdade. Eu acho que o remake, assim, ó, ele não ofende o original, para mim, pelo menos, né? Porque tem remake, por exemplo, que eu acho que é totalmente necessário. Minha franquia de terror favorita é A Hora do Pesadelo, mas eu não nego, tem a coleção completa em Blu-ray, mas eu não nego que o remake da Hora do Pesadelo é ruim. Né? É ruim. O da Massacre da Serra Elétrica eu já não acho o remake tão ruim assim, só que eu confesso que eu prefiro bem mais aquele de 2006, o início. O remake, eu gosto dele, eu gosto. Só que ele tem um problema pra mim. Eu acho que o Leatherface aqui, ele tá grande, tá bruto, tá forte. Eu acho que a máscara tá muito bem feita. Ele visualmente tá, assim, assustador. Ele, graficamente, ele é bem feito, bem produzido, claro. Falta uma coisa nele que tinha muito no de 74, que falamos que o de 74 era um filme sujo. Eu acho que aqui ele é um pouco limpinho demais. Sabe assim, aquela sujeira controlada, você vê claramente que é um filme calculado para ser sujo. Enquanto o primeiro era sujo porque não tinha dinheiro. Ô, Paty, você já deu a entender que você não gosta muito do remake, mas você quer estender a sua fala? Fique à vontade. Então, comentando uma coisa que você falou, isso, do Leatherface, né, tá, tipo, bombado, assim. É uma coisa que eu vi nesses remakes, né? Tanto do Massacre da Serra Elétrica, Halloween, Sexta-feira 13. Gente, parece que o vilão, ele ficou esse tempo todo, né? Todos esses anos frequentando academia, né? É verdade. Não precisa disso. Eu acho muito desnecessário. E não tem o vovô, que é o personagem principal. Vovô, vovô. Ah, que bacana! Olha! Agora, o de 2006, eu acho que ele virou torture porn. Ele perdeu as características do Massacre da Serra Elétrica, pra mim. Também na época, tava os Jogos Mortais começou a fazer sucesso, então ele foi na onda, né, meu? Sim. Pra quem gosta de ver carne sendo rasgada, tipo, o filme é pra você, assim, que gosta. Sabe? Sim, é isso. Sim. Mas eu acho que o filme é só isso, eu acho. Sabe, acho que, não sei. Você sabe que vai todo mundo morrer, porque em 2003 é uma outra galera. Então você meio que não liga muito pra quem tá morrendo. Só vê, mata logo, vai. Agora, o de 2013, aquele, o massacre da Serra Elétrica de 3D, que é 3D, isso. Quero ouvir a opinião de vocês, mas já vou dar minha opinião. Eu acho uma bosta, juro. Eu acho o 3D muito ruim, porque quer humanizar a figura do Leatherface. Ela quer transformar o Leatherface num anti-herói. O Leatherface não é o anti-herói. Não é. Tipo, não é, sabe? Mas o que vocês acham sobre o Massacre 3D? Primeiro, eu acho que ele mostra, se eu não me engano, ele mostra pessoas da família que nem existiam, né? Não, eu acho que tem uma coisa também com a idade da menina que não faz muito sentido. Isso. Ela ter aquela idade. Depois do primeiro filme, a família é massacrada pela polícia. E ela era um bebê. Aí então, depois, assim, ela deveria ter 40 anos, gente. Ela tem 20 e poucos, sei lá. E aí, assim, né? Ela nem sabia daquela família. E daí, de repente, tipo, nossa, né? É minha família. Ele é um assassino, mas eu vou proteger porque é minha família. Sim. Não tem sentido. Ele leva em consideração que só existiu o primeiro filme de 74. Então... O Leatherface matou gente pra caramba. Tipo, aquela família comeu gente pra caramba. Era uma família de canibais. Você não canibais. Tem que ter dó, sabe? E aí o filme tenta humanizar, sabe? E, cara, não, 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 meu Deus. O que vocês reclamaram do quarto e desse de 2013?
Vocês acham que esses filmes é ruim, mas tão ruim que ficam bom? Ah, eu acho esses não. Esses não. Não, tem nada que salva no filme, nada. Não, tem uma coisa boa no 4. Ela pede pizza vegetariana. Iago, a família canibal come pizza. Pizza! E aí, pra terminar, nós tivemos o 2017, eu acho, né? Massacre no Texas, né? Massacre no Texas, que são os mesmos diretores da Invasora, né? Aquele, que eu não vou saber falar o nome deles, que são os franceses. Pois é, como é que o cara faz um filme tão bom e depois faz esse? Isso, a Invasora é um filmaço. Maravilhoso! Maravilhoso. E aí, o Massacre no Texas, por favor, falem vocês, porque, meu Deus. Não é que eu acho o filme de todo mal, assim, sabe? Talvez se tu encarasse ele, sei lá, como uma história paralela, não sei, né? Um spin-off, sei lá. Talvez ele ainda tenha alguns pontos ali que poderiam, né, ser interessantes e tal. Agora, se tu pensar que ele é uma sequência, por exemplo, que segue uma saga, ou seja, uma franquia, aí é um fiasco. Eu não vi o começo, porque foi inclusive agora na quarentena, assim, numa madrugada aí dessas, eu lá mudando de canal... tava passando, então eu perdi o começo. Daí eu falei, meu, deixa eu ver, né? Eu já sabia que eu não ia gostar, mas eu falei, deixa eu ver. E realmente, assim, eu não gostei e acho um filme, assim, totalmente desnecessário. Na realidade, é, como eu já disse, né? Por mim seria uma trilogia. Pronto. Eu acho todos os outros dispensáveis. O Massacre do Texas, cara, eu fui com boa vontade pelos diretores, sabe? Acho que tinha qual o nome da atriz? Eu não lembro o nome de ninguém. Como é que esse canal tá vivo ainda? É, tem a mãe lá do Invocação do Mal. Lily Taylor. Isso, Lily Taylor. Tem a Lily Taylor, faz um monte de terror, trabalha muito bem. Mas aqui, cara, não dá. A Paty mencionou que pra ela tem que ser uma trilogia. Pra vocês, quais são os melhores filmes do Massacre na Serra Elétrica? Fabião primeiro. Eu acho que sim, ó. Pra mim podia ser uma duologia que tava ótimo, porque... eu não gosto de terceiro filme, não consigo ter nada de simpatia para aquele filme. Zero. Né? Zero. Eu, para mim, é os dois primeiros que são disparados mais legais. Eu, né? Para mim é nessa ordem. Um, dois e três. Exatamente. Ah, vou falar. O primeiro é o que mais marcou mesmo, né, meu? Eu gosto muito do primeiro, claro. É o meu filme de terror favorito. Enfim. É, gosto muito do segundo. Muito! Porque eu adoro o segundo filme. Adoro. E eu não me apedrejei, eu gosto do remake, apesar de tudo. Eu tenho ressalvas, mas eu gosto do remake. Assim, eu acho que são esses três assim, pra mim, a cara da Paty. Ai, meu Deus, mano. E vem cá, pra encerrar, qual o pior filme? Só vale um. Qual o pior filme da franquia, Paty? O Retorno, parte 4, 1995, é o pior. Fabião. Ah, sem dúvida esse daí. Nossa, esse aí pra mim é muita piração demais. É, como é que é sair do nada pra chegar até o lugar nenhum? Assim, ele é muito. Não é que ele é ruim, ele é horroroso. O 4 é horroroso. E quando você vai ver depois a produção, o diretor é o mesmo cara que escreveu o Tommy Hooper. O primeiro filme lá de 74. É o mesmo cara. Não, é impressionante, né? O que aconteceu? Caiu, bateu a cabeça? Acho que é muito ruim. Então, assim, o Massacre da Serra Elétrica é igual Highlander, só pode haver um, é só o primeiro. Gente, obrigado pela conversa, obrigado mesmo, foi muito bacana, muito divertido. Obrigado, Fábio, meu amigo, Fábio Raimundo, já me diga, onde eu encontro você nas redes sociais, amigão? Ah, eu tenho um canal no YouTube que se chama Fábio Raimundo, né? E eu só tenho a única rede social que a gente considera rede social, só o meu Instagram, é arroba tudo junto, né? Raimundo J. Fábio. Ô, Paty, grande Paty, hein? Grande Paty. É a Paty, tô namorando ela faz tempo participar aqui, né, Paty? Já estamos conversando já uns 2 meses ou mais, eu acho. E aí ela tem um monte de compromissos e tal, e finalmente ela conseguiu um tempinho para participar com a gente. Obrigado, Paty, foi uma satisfação, uma honra, um prazer ter você aqui. Adorei. E onde é que eu encontro você nas redes sociais? Tem a minha loja, né? Que daí tem Facebook, Instagram, que é Coffee and Fang Store, que inclusive essa camiseta é da loja.
Ai, que bonita! Instagram, Coffin Fang. Eu faço lives pelo Instagram do Vamos ao Cinema Juntos. É, quase toda segunda-feira, às 20 horas, tem live. Normalmente eu faço mesmo assim de segunda, e assim, é só às vezes, por exemplo, tá rolando muita mostra, né? Muito festival de cinema fantástico. Então, eu tô dando umas pausas, assim, algumas semanas para poder ver esses filmes, porque eu quase não tô dando conta. Mas é isso. Vamos ao cinema juntos, Coffin Fang e Coffin Fang Store. Iagão, mais uma, hein? Mais uma! Hein, Iagão? Mais uma. É, tá mais fácil o pessoal me achar aqui no Caldeirão Nerd do que lá no Caçadores Cult. Vou ficando por aqui. Um beijo pro meu pai e minha mãe pra você. Gostei de sair.